Eis que, em sua infância, esquecida por tantos traumas, se encontra um garoto incomum, atormentado pelos fantasmas do passado que seu inconsciente guarda sem que ele mesmo saiba. Talvez pela sua própria segurança. E aí, mano? Firmeza? Não. Tá meio assustado aí com o trampo? O que é? Ah, cara, eu tava vendo aqui a cena do assassinato, cara. Mexeu comigo aqui. Ah, do assassinato? Sai dessa. Foi o viadinho que morreu lá. Ô, louco, cara. Aquele assassinato lá mexeu comigo, mano. Ah, triste caralho. E o Thiago chamou a gente pra lá no estacionamento, mano. Vamos lá. Ah, mano, não sei. Não gosto de lá, mano. Não gosto, mas verdinha você curte, né? Vamos lá. Vai ter lá um verdinho pra gente lá. Sério mesmo? Vamos lá, parceiro. Sei que você vai curtir. Vamos lá. Demorou então. Vamos pular nessa fita. Beleza. E aí, mano? Não vai chegar essa fita logo aí? Os malucos estão ali já, ó. Chegando já. Ah, pode pá. Já vi eles ali atrás. Aí, ó. Só pulando já, ó. Os caras não perdem tempo, né? Nossa, velho. E aí, rapaziada, chegaram pra fumar um baseado com nós? Isso aí mesmo, e aí, irmão? Beleza? E aí, bro? Baseadinho tá na mão já, ó, boladinho. Falei pra você que ia ter, falei que ia ter um bom aí. E aí, vai aí. Vai, quem vai primeiro aí? Vamos, mano. Vambora. Já era, mano. Bora que já era. Aqui, ó. Tá uma viadinha. Tô com medo daquelas historinhas lá, hein, cala viadinha. A boca, mano. Fala aí, não é pra pular não, hein? Vem, seu frango. Para, mano, tá tirando. Vai chorar, não chora, Thiago. Para com isso, deixa não, mano. Cara, para. Tá com medo dos fantasmas do passado. O que tá acontecendo com você? Oi, Thiago. Para de graça. Seu franguinho. Seu franguinho. Para, mano. Seu franguinho. Já, hein. Medo de quê, daquela história assim? Cala a boca! Você é louco! Nossa, mano, vamos lá, Gui, ver o que aconteceu, um pouco, cara. Calma, vamos lá! Vai, Gui, eu não vou aguentar, mano, tô cansado. Tá achando engraçado agora? Não, Pedro, não, para, Pedro. Tá achando engraçado agora? Não, Pedro, não. Não! Meu Deus, o que é isso? Nossa, o cara tá vivo ainda.